A região central do Brasil tem recebido chuvas expressivas nos últimos períodos, que isso tem feito elevar o nível de alguns reservatórios de água do país, como no caso do Distrito Federal, que teve o nível do seu principal reservatório dobrado em apenas um mês. A Juliana Rezende, da Sumar Meteorologia, mostra pra gente como estão estes reservatórios pelo país e traz mais destaques da previsão do tempo. Nos últimos 30 dias, os níveis de reservatórios aumentaram gradualmente, principalmente por conta das chuvas, que acabou se tornando cada vez mais abrangentes na maior parte do país. Agora, os melhores reservatórios, os que apresentam maiores índices, ficam concentrados no sul do Brasil. Em torno de mais de 50% ficam os índices de grande parte dos reservatórios do sul do país. É a melhor situação do Brasil, enquanto que no Nordeste fica concentrada a pior situação dos reservatórios. Em torno de 8% é o nível dos reservatórios da região Nordeste. Agora, nos próximos dias, segue tendo previsão de chuva no centro-norte do país. Um canal de umidade ainda segue atuando aqui nas áreas centrais e aí, por conta disso, segue trazendo mais chuva para principalmente os reservatórios do Nordeste. Não vai ser uma chuva muito abrangente, deve alcançar principalmente o interior do Nordeste. Só que essa chuva, ela também não vai durar muito, porque a partir da semana seguinte, essa condição de chuva mais forte no interior do Nordeste já vai perder intensidade, as instabilidades perdem força, as pancadas se tornam cada vez mais fracas e isoladas e as chuvas acabam se espalhando pela maior parte do Brasil. E como não tem previsão de acumulados muito elevados na maior parte do país, essa chuva mais fraca não tem potencial para aumentar os níveis dos reservatórios na maior parte do país. Durante a terceira semana, essa condição de chuva mais expressiva vai ganhar um pouco mais de intensidade no Centro-Sul. Então tem previsão de acumulados de 30 até 50 milímetros até pelo menos o dia 27 de dezembro. Isso traz cenários mais otimistas, principalmente para os reservatórios, tanto do sul, da região sudeste e também da região centro-oeste, agora ao longo da segunda quinzena do mês de dezembro.